Zé, olha o balão. Ei, Zé, olha pro ar. Ei, Zé, olha o balão. Ei, Zé, olha pro ar. Cautela aqui no chão, na chandraria. Cautela aqui no chão, na chandraria. Vinha, fugiste a tua mamã. Claro. Agora leva a cedreira para em casa tomar chá. Foste só nesta sozinha, fugiste a tua mamã. Esse é, olha o balão. Esse é, olha para o ar. Esse é, olha o balão. Esse é, olha para o ar. Cautela aqui no chão, marchas de rabia. Cautela aqui no chão, marchas de rabia. Nós agora vamos importar nova canção e vamos pedir aí ao público, que está maravilhoso, apesar de ser pouco, continuo a dizer, mas também o tempo não ajuda, não é? Para bater umas palminhas connosco, pode ser? Pode ou não? Pronto, e então vão bater palminhas aqui ao ritmo aqui dos meus colegas. Arrebita, arrebita, arrebita. Ai, queixota, se quer ser bonita.
mais tem pelo na vida, será sempre uma esquisita. É ter essa barulhinha, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chopa se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chopa se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Só posso querer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chota se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chota se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chota se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Ai, que chota se quer ser bonita, a rebitar, rebitar, rebitar. Muito obrigado. É que o tal está ali a fazer qualquer coisa. Só um bocadinho de suspense, tivemos aqui a honra e o prazer de termos o Zé Mafra connosco, que ele estava a chover e veio para aqui se abrigar um bocadinho, e nós esperámos um bocadinho, desculpem lá, mas o espetáculo vai continuar. Thank you.
Muito obrigado. Ah, é verdade. Eu ia pedir, já agora, uma salva de palmas aqui para este senhor que está aqui, portanto, que é o irmão do António Mafra, o José Mafra. Portanto, como sabem, o conjunto já findou. A grande visita que nós tivemos. Uma salva de palmas para este senhor, um grande músico e que muito deu a Portugal com a música típica. Ao público em geral, que sempre acarinhou o conjunto António Mafra, porque sempre interpretou a música que criou durante mais de 50 anos. De maneira que só há dois, três anos deixámos a atividade, por razões óbvias, não é? A idade não perdoa e temos que dar um lugar a outros. E eu fico satisfeito e estou de férias contente por ver que está aqui o grupo. Não são meninos nenhuns, já são pessoas adultas e que sabem apreciar a música e distinguir o conjunto e conseguem dar uma interpretação, aquela que procuramos sempre no decorrer dos anos, procuramos referente ao conjunto António Mafra. Portanto, é com muito agrado que felicito estes companheiros. Eu gostava de estar a dizer, agora disse, de dar uma perninha, mas presentemente tenho problemas de audição. Estou a falar, mas a minha voz está distorcida e tive que mesmo parar com a música, com muita pena, mas alegra-me ver e o entusiasmo e a animação que ainda o público está a dar e a corresponder. É pena que o tempo não ajude muito, não é? É pena só isso. De resto, desejo-vos muita felicidade e faço votos para que vocês também façam 50 anos de música. Obrigado, muito obrigado. Uma grande salva de palmas para o Zé Mafra. Salva de palmas para o Zé Mafra. Muito obrigado. Ora bom, nós agora vamos então interpretar um tema em que eu queria oferecer, digamos assim, este tema, três amigos do fado que estão aqui, que é a Ana Cardoso, o Manuel Barbosa, o André Teixeira. Eu sei que a Ana que gosta deste tema e, portanto, vamos interpretar o Papagaio da Rita. Escuta na janela, só para ouvir os rapazes que lá vão para lá com ela. Na casa Rita lhe olha com uma certa razão, ele nunca se atrapalha e grita para o patrão: ó, meu senhor, ah, meu senhor, a Ritinha está lá fora, cá dentro está bandão. Ó, meu senhor, ah, meu senhor, a Ritinha está lá fora, cá dentro está bandão. Pois apreciar a vida, já sabe dar beijinhos, pois aprendeu com a Rita. Espera e atrevido, pois apreciar a vida, e já sabe dar beijinhos, pois aprendeu com a Rita. Se casa Rita lhe olha uma certa razão, ele nunca se atrapalha e grita para o patrão: oh, meu senhor, ah, meu senhor, quem está lá fora, cá dentro está bandido. Estava fora, cá dentro estava lindo. Este papagaio louro que tão bem sabe falar, muito tinha que dizer, muito tinha que contar. Este papagaio louro que tão bem sabe falar, muito tinha que dizer, muito tinha que contar. Na casa de Itália, com uma certa razão, ele nunca se atrapalha
Muito obrigado. E agora vai ser a isca da tia Francisca. Lá ferra na isca, gostosa e testada da tia Francisca. E a rapaziada lá ferra na isca, gostosa e testada da tia Francisca. Lá ferra na isca, gostosa e testada, tia Francisca. E a rapaziada lá ferra na isca, gostosa e testada, da tia Francisca. Está mal feita, a ti Francisca exclama, e dando-lhe esta receita. 100 gramas de bacalhau para 10 quilos de farinha. O negócio não é mau, sai a guicha, sem espinha. É rapaziada, a perna na isca, gostosa e custada, na tia Francisca. É rapaziada, a perna. Muito obrigado. Ora bom, eu acho que agora é oportuno e eu vou apresentar aqui o conjunto de memórias de António Mafra, aqui os meus colegas, e eu agradecia umas palminhas. Aqui para o nosso viola do meu lado esquerdo, o Jorge Sousa. Muito obrigado. Temos nos ferrinhos o Carlos Ferreira. No viola, António Santos. O nosso guitarra, bastante conhecido, não é? Rolando Teixeira. Aqui em Custóias, mais conhecido como outro moço, aqui o meu colega da direita, o viola António Pinto. E o nosso vocalista, o Domingos Ferreira. E o nosso artista de bombo, aquele bombo que nos faz a cabeça arder, José Silva. Muito obrigado. E então vamos agora interpretar o próximo tema, Nariz de Pobre.